Vejo a face sofrida dessa gente, tanta gente sofrida, buscando uma vida decente, buscando um pouco de paz em suas vidas. Mães que sofrem sós por seus filhos pobres e desassistidos, pais que se escravizam sem ter sequer o leite e o pão dos seus garantidos. Melhor nem ter com quem contar do que contar com quem só quer se aproveitar da boa fé dos que precisam. Se dão algo mais eles visam, só em seu interesse se inspiram. Nada de coração terão pra lhe dar. Eleve ao mais alto o seu pensamento. É preciso ter fé, é preciso saber dar tempo ao tempo. Dentro de si você achará a força contida do firmamento, e já então lhe proverá. Nada do que for preciso lhe faltará. Do outro lado eu vejo a soberba desses inóveis senhores que na boa aparência escondem a sua ganância, toda a sua indecência. Bem cuidados, senhores de suas riquezas, senhores dos muitos favores, das vantagens fáceis do poder, senhores do tráfico de influência. Distribuem graças de sorrisos afáveis em seus jantares e encontros agradáveis. Disfarçam assim as suas tramas e a sua peçonha. Um dia ficarão desnudos perante a verdade, já não serão tão amáveis. Não saberão esconder os seus podres e a sua vergonha. Eles herdaram as ruínas da Babilônia, senhores que são miseráveis, senhores de tantas e tantas riquezas. Eles herdaram os escombros da Babilônia, até o chão fugirá dos seus pés, irá com eles a sua grandeza. Eles herdaram as ruínas da Babilônia, senhores que são miseráveis, senhores de tantas e tantas riquezas. Eles herdaram os escombros da Babilônia, até o chão fugirá dos seus pés, irá com eles a sua grandeza. Alô, moçada, aqui é Fauzi Baidum, a tribo do Jah. A tribo acabou de participar do estúdio Show Livre aqui. E se você quiser conferir o show, é só dar uma checada em todas as plataformas digitais. Você vai encontrar Tribo ao vivo. Yaman, God bless. Na Jamaica brasileira, mais uma batalha que desperta a nação regueira. Eles descem dos guetos, logo cedo se concentram nas praças e ruas.